começar bem o Visita Record, hoje ao lado de mulheres espetaculares, cada uma com a sua personalidade, o seu jeito de viver, o seu próprio estilo, né? Você sabe que a beleza está se tornando cada vez mais algo preocupante na vida, tanto de homens como de mulheres. As cirurgias plásticas, né? Muitas vezes levadas pela questão da mídia, viram um estereótipo e as mulheres e os homens seguem este caminho. Agora a pergunta é o seguinte, até onde a gente pode fazer uma cirurgia plástica? Qual é o limite posto tanto para o homem como para as mulheres? Eu quero começar aqui hoje meu bate-papo, Fernanda Pintor, linda, um beijo aqui minha querida. Que bom ter você aqui no Visita, aqui. Seja bem-vinda. Obrigada. Linda como sempre, arrasando. Obrigada. Já fez a sua caminhada, já correu hoje? Hoje eu já fiz meu exercício. Ai, que bom. Como sempre. Fernanda de Paula, grande Oi. Apresentadora, linda. Gente. Uma mulher de espírito e de poder de superação, um exemplo de vida. Bom ter Obrigada, você aqui. Obrigada, é um prazer, estou muito feliz. Maravilhosa. Com você. Obrigada. E mais uma televisiva, a poderosa Lilian Galvão. Oh, meu amor, que saudade. Você tá bom? Minha ex-companheira, eterna companheira. Eterna, seremos eternos. Que coisa linda. Bem-vindas. Obrigada. Minha primeira pergunta para vocês é o seguinte: alguém de vocês passou por algum procedimento cirúrgico plástico? É para levantar o dedinho? Meu Deus do céu. Presente, olha, presente. Eu disse homens e mulheres, inclusive eu. Olá. Vou começar aqui com a Fernanda Pintor, né? Por que você fez a sua cirurgia plástica? Então, eu coloquei silicone nas mamas. Então, eu fiz uma mamoplastia de aumento. E eu fiz em razão de... Eu não tenho muita gordura corporal, na verdade. Então, porque eu sempre fiz muitas atividades físicas, né? E eu achava que havia uma desproporção. Então, eu realmente eu fiz, coloquei o necessário. Tá, nada exagerado. Nada exagerado, até porque isso dificulta também a prática da corrida, por exemplo. E eu acho que, assim, eu gostei do resultado, acho que ficou legal, casa bem com as roupas e me deixa mais confortável. Maravilha, né? Agora a pergunta é para ela também, que não sai de casa sem salto e sem maquiagem. Pense em alguém que vai numa padaria... Tem que colocar um salto e fazer a maquiagem, que eu acho totalmente um absurdo, mas tem que respeitar a vontade alheia, né? Paciência. Será que ela passou também? Quer dizer, passar, ela já falou que sim, né? Que passou por cirurgia plástica. Qual foi o procedimento, Lilian? Ah, é pra mim essa pergunta? Gente, eu tô aqui, Fernanda, pra contar. Eu não. Tô só assistindo não, aqui. É a mais pura realidade, pra ir na padaria. Agora eu tô de cílios permanentes, mas eu colava até cílios postiços pra tá ir Você tá brincando. Padaria. É verdade. Por que isso? Hábito, é aquela coisa, eu quero estar bem comigo mesma. Eu quero estar muito bem comigo mesma, acho que todas nós somos assim. E a título, procedimentos, Alex, com certeza. Eu tenho mamoplastia de aumento, como nossa amiga... Fernanda, eu tenho abdominoplastia, lipo de costa. Você tem uma reforma inteira. Eu, da realidade, martelinho de ouro foi onde me colocaram. Martelinho de ouro é ótimo. Fernanda. Oi. Você também já levantou o dedinho aí, né? Sim. Já. Agora eu quero saber de você o seguinte, por que de entrar na cirurgia plástica e se tem algum limite esse tipo de procedimento para você? No meu caso eu fiz também, né, eu coloquei a prótese de silicone, a mamoplastia, depois que eu tive a minha filha, porque eu sempre tive busto, né, eu tinha um tamanho razoável e limites tem sim, eu vejo com muito cuidado, com muita cautela, porque a gente tem que respeitar o limite tanto da nossa saúde como da nossa estrutura, né, física, mesmo da parte estética. Eu acho que é uma linha muito tênue, tem que tomar muito cuidado, porque principalmente a parte facial. Eu acho que assim, eu tinha uma vaidade de certa forma, mas ela foi crescendo, eu fui desenvolvendo essa vaidade com a maturidade, porque eu acho que está muito envolvida na autoestima. Sem que eu acho dúvida. Que a gente tem que trabalhar essa parte do envelhecimento com bons olhos, né? Então eu acho que a gente vai ficando mais velha, a gente vai se conhecendo melhor. Eu acho super importante cuidar da nossa cabeça para cuidar de todo o resto. Até onde essa busca pela vaidade, pela beleza, na sua opinião, acaba se tornando uma obsessão, Lilian? Olha, Alex, eu acho assim, a pessoa tem sim que buscar a vaidade por ela, pra ela, não é isso, Fernanda? Oh. Ela tem que buscar pra ela, por ela, ela estar bem com ela mesma. Eu costumo denominar isso amor próprio, tá? Porém, obviamente que com limites.
como já ouvimos relatos de muitas mulheres que fazem o quê? Elas fazem uma cirurgia plástica, não estou contente, ela nem desinchou ainda do procedimento, ela já quer voltar lá e refazer aquilo ali. Há relatos médicos de N pacientes que querem fazer isso errado. Eu acho que isso já pende para uma obsessão. Uma distorção de imagem. Uma distorção de imagem. Então, o que ocorre? Esteja feliz contigo. Esteja, primeiramente, com o amor próprio, assim, enaltecido. Se cuide para você. Esteja bem para você. Mas sem obsessões, sem exageros. Estamos vendo aí N mulheres se deformando. Rostos deformados, não é isso, Fernanda? Fazem aquelas aplicações excessivas. Os lábios, bem lembrado, Fernanda. Onde eu quero ter lábios maiores. O médico te dá a dosagem que vai ser conveniente. Mas ela não está contente. Aí ela faz o quê? Não, eu quero mais, doutor. Segue o conselho do teu médico. Ele sabe o que é melhor para você, para que você não invada esse excesso de vaidade. E amor próprio acima de tudo. Qual é o limite, na sua opinião, Fernanda, para essa busca pelo embelezamento? Eu acho que a pessoa tem que se sentir bem realmente com ela, porque ela não pode usar disso uma muleta. Aquela mulher que tem um problema na relação, que não está feliz com o trabalho, não está feliz com N situações, então ela usa disso uma muleta. Então, saber bem esse limite para você estar bem, porque eu sempre vou falar, sou vaidosa, mas não sou escrava da vaidade. Porque é um caminho muito perigoso. Excelente frase. Olha, me permita aqui rapidamente ter saído da pauta para fazer um elogio a todo esse empoderamento da Fernanda, até que ela passou por um procedimento cirúrgico, descobriu que tinha um câncer, um tumor na cabeça de 6 centímetros, fez todo o procedimento com muita coragem, tá aqui linda e poderosa. Obrigada. Mais bonita ainda. Hoje posso dizer que a minha entrevista eu acabei ganhando porque eu me inspirei na sua força para poder também deixar qualquer momento fracos da vida de lado em reclamação para entender o quanto é importante a gente valorizar principalmente a nossa saúde mais a do vida, que a beleza. A saúde, qualquer coisa. Isso. Parabéns pela sua recuperação. Obrigada. Viu? Querido. Viveu obrigada. De novo. Tá vida sim, nova. Vida nova. Vida nova. Parabéns, viu? Um presente. É um presente. Deus. É um presente nosso também recebê-la aqui. Sorridente. Ai, que coisa obrigada. Boa. Mais linda. Que não é? Ai, chora, programa. Chora. Ai, você querido, merece. Imagina. Você merece estar aqui com vida. Porque tem gente que merece mesmo... Olha, se reerguer e ir para frente. E você tá com a energia toda. E que bom usar esse exemplo pra gente, né? Serve de estímulo pra nossa vida. Sim, então a saúde é o mais importante. Sim. Até eu digo, seja na prática do exercício, seja fazendo uma cirurgia plástica ou com a dermatologista, um procedimento estético, enfim. O limite, né, da vaidade, que nós estamos falando sobre isso, é a saúde. E estar bem consigo mesmo. Né, interiormente, e também está assim como ela agora, feliz, recuperada, né, e pronta para novas andanças, assim, toda lindíssima. Pelas estradas desta vida. Lília Galvão, super obrigada pela sua presença obrigada, aqui. Obrigada, meu amor. E eu queria até fazer uma observação, tá? Meninas, tenho certeza aqui que as demais vão concordar. Exercitem-se, cuidem-se. Porém, pra você aí que tem aquela celulitezinha, aquela estria, eu tenho um recado pra você. Tamo junto. Ah, também. Confessou, isso é bom aí. Também. Agora óbvio. Sim. Nenhuma mulher é perfeita, né? Lógico. Exatamente. Né? Todas temos. Olha, Fernanda e Lília, brigadíssimo pela presença de vocês. Vaidade não é só homem e mulher, não é só da mulher, é do homem também. E a busca por procedimentos estéticos e cirúrgicos cresce a cada momento. E nós fizemos essa pergunta para um profissional da área. Quem nunca se olhou no espelho e encontrou alguma coisa que gostaria de mudar? Basta se encarar por alguns segundos para começar um retoque aqui, outro ali e pronto. Tudo fica perfeito diante de tantos procedimentos estéticos. O Brasil já é o segundo no ranking mundial de cirurgias plásticas e esse número não para de crescer. E no nosso interior não é nada diferente. E nós viemos visitar uma clínica de um dos cirurgiões plásticos mais respeitado da nossa região para ele responder
O que mais incomoda nas mulheres brasileiras? Doutor Ricardo Proto, que satisfação ter você aqui para um assunto polêmico, mas que é diretamente ligado à sua profissão. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem, é uma satisfação ter você aqui, Alex. Além de um grande amigo, né, esse apresentador excepcional. Muito obrigado, querido. Eu fico muito feliz de estar aqui para poder responder esse assunto. A gente estava com a mulherada agora falando sobre os limites, né, que a gente tem que colocar nessa questão da beleza, da vaidade por um todo. O que você atribui a esse sucesso da cirurgia plástica e colocar o Brasil já no segundo lugar no ranking mundial? Na verdade, eu acho uma pena o Brasil estar no segundo lugar, viu, Alex? Porque em 2013 nós estávamos em primeiro lugar. Mas em decorrência, né, da crise aí que o Brasil passou, né, por esses anos, né, o Brasil caiu para segundo lugar na colocação. Então, Estados Unidos, Brasil, Japão, México e Itália. E o Brasil sempre foi, né, e sempre será, né, uma grande tradição em cirurgia plástica mundial, né? Nós temos grandes nomes da cirurgia plástica aqui no Brasil, né? Grandes técnicas foram desenvolvidas aqui e a mulher brasileira, claro, aí com o melhor, né, estereótipo aí para nós esculpirmos o corpo perfeito. É o que ajuda, né? Agora, não são só as mulheres, né, doutor? São os homens também. Cresce cada dia mais a vaidade dos homens em buscar dar um toque diferenciado nessa questão da beleza que vem natural e depois precisa de algumas reformas. Eu queria saber, tanto dos homens como das mulheres, o que eles mais procuram? Qual é o procedimento mais comum na cirurgia plástica? As mulheres, elas correspondem a 87%, né, dos pacientes que procuram cirurgia plástica. E dentre as cirurgias nós temos a prótese de mama, lipoaspiração, blefaroplastia, que é a cirurgia plástica das pálpebras, a abdominoplastia e mastopexia, que é o levantamento das mamas. Os homens correspondem a cerca de 13%. Né, do número de pacientes que realizam cirurgia plástica. E as cirurgias mais procuradas são blefaroplastia, ginecomastia, que é quando o paciente desenvolve o tecido mamário, né, e tem que ser retirado, rinoplastia, lipoaspiração e implante capilar. Ou seja, tem muita coisa. Questão estética que não é invasiva, que é o caso da toxina botulínica, ela é a mais procurada ainda? Sim, dos procedimentos não cirúrgicos, né? A toxina botulínica é o mais procurado, seguido aí dos preenchimentos faciais, né? Os lasers, ultrassons, né, microfocados e peelings químicos, entre outros procedimentos aí que o paciente pode utilizar aí para rejuvenescimento facial. Olha, a cirurgia plástica, como ele diz, a gente caiu de primeiro para o segundo, mas logo, logo, agora com o Brasil, graças a Deus, está voltando com tudo. Você é prova disso? Sim, está voltando com tudo, graças a Deus. E logo, logo vai estar em primeiro lugar, mas também o que chama atenção é que pessoas acima de 50 anos têm procurado mais as interferências cirúrgicas. E quais os cuidados depois dos 50 que a gente tem que ter, que quando jovem dá para passar facilmente? Na verdade, acho que todo grupo de pacientes, né, eles devem ser tratados aí como no geral, né? Então, a realização dos exames pré-operatórios, né, claro que a depender da idade, né, Alex, da comorbidade, se o paciente tem ou não algum tipo de doença, essa pesquisa acaba sendo um pouco mais intensiva, tá? Então, a realização dos exames, com os exames em mãos, o paciente deve passar por um médico anestesista ou cardiologista, né, para verificação da sua saúde e assim a liberação para a realização do procedimento. Durante o ato cirúrgico, né, é muito importante, né, esse cuidado também com o paciente, isso fica a cargo do anestesista, e o pós-operatório deve ser seguido realmente à risca para ter o sucesso total da sua cirurgia. Tem um período do ano mais específico que as pessoas procuram a questão da cirurgia plástica? Ou independe da estação ou do mês do ano? Nós temos procura o ano todo, mas com os picos, né? Os picos são basicamente nos períodos de férias, né? Sobretudo férias escolares, né? Onde as mães procuram aí realizar o procedimento, não tem que ficar levando e buscando filho na escola, né? As atividades diminuem. Então, praticamente os meses de junho e julho, né, que são meses assim com muito volume de cirurgia plástica, que além das férias nós associamos também o frio, né, que é mais confortável para paciente, o uso da malha pós-cirúrgica, o uso da meia, né, e a própria questão do inchaço também acaba sendo menor. E dezembro e janeiro nós temos muita procura também. Em virtude das férias, com certeza. Exatamente. Faixa etária mais procurada? A faixa etária mais procurada hoje para procedimentos estéticos, né, em cirurgia plástica, dos 36 aos 50 anos, que corresponde aproximadamente a 36%.
0,3%. Mas dos 19 aos 50, nós temos 70% das procuras em cirurgia plástica. Não tem idade para fazer cirurgia plástica? Tem idade, sim. Ah, tem? Qual a idade? Depende da cirurgia ser realizada, Alex. Certo. Mas para contorno corporal, nós sempre aconselhamos aí entre 17, a partir dos 17 e 18 anos. Bom, doutor Ricardo Proto, para finalizar, eu quero saber quais são os limites que a pessoa deve ter na consciência dela em relação à cirurgia plástica. Muitas vezes a pessoa não tem esse limite, né, Alex? E cabe sempre ao cirurgião plástico impor esse limite, né? Cirurgia plástica não é uma questão de livro, não é uma questão de estudo, né? Sobretudo, é uma questão de bom senso. Ricardo, o que uma cirurgia plástica pode mudar na vida de uma pessoa? A cirurgia plástica pode mudar aí vários aspectos na vida de uma pessoa, né, Alex? O seu convívio familiar, seu convívio social, a sua melhora do desempenho do trabalho, né? Cirurgia plástica, né, ela não trata apenas a estética, né? Sempre falo que cirurgia plástica trata também a alma das pessoas. No mínimo romântico, agora gostei, hein? E os limites da cirurgia plástica na vida de um ser humano? Os limites, né, da cirurgia plástica, acho que quem deve impor o limite é sempre o cirurgião. A cirurgia plástica, ela tem aquela indicação que nós lemos, né, sobretudo em livros, né, e no nosso, né, convívio profissional, né, no nosso desempenho no trabalho. Agora, o que mais conta, eu acho, aqui no consultório é a questão do bom senso. Então, sempre prevalecer o bom senso, né, para indicar o procedimento ideal para o paciente e assim, né, chegar próximo ao resultado esperado. Muitíssimo obrigado. Obrigado pelas respostas muito boas, inclusive, né? Tá aí agora uma análise de um profissional respeitadíssimo, inclusive é uma referência aqui em toda a nossa região, que é o Dr. Ricardo Proto. Agora, todo mundo pode fazer sua interferência estética, sem problema algum, mas dentro de limites. Temos que ter o bom senso. É muito bonito a gente querer melhorar nossa autoestima e buscar, inclusive, fazer certas correções, porque cirurgia plástica também não é só para beleza, mas também para correções de alguma coisa que aconteceu de errado na nossa vida. Isso é muito natural. Mas o importante é que você tenha consciência que o melhor da sua beleza está dentro de você. Começa por ela. Quando você tem essa certeza do seu autoconhecimento em se relacionar melhor, inclusive com a própria natureza, com seus amigos, com seus familiares, eu acho que a vida lhe deixa muito mais bonito ou bonita. O importante é você se buscar, se conhecer perfeitamente. E não, claro, não precisa deixar de visitar um cirurgião plástico. Está a fim de fazer um nariz, uma orelha, uma boca, uma lipo, qualquer coisa. Você pode, com certeza, mas desde que você tenha limite. Esse é um tema bastante interessante que a gente teve o prazer de compartilhar com vocês. Mas daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Agora eu tenho uma novidade para contar para vocês no coração do centro de Itu. Você que está pensando em dar um autoestima, um upgrade na sua beleza, no seu sorriso, eu quero falar de Ortozara. A Ortozara acaba de chegar em Itu. Atenção você, cidadão ituano e todas as pessoas da região. Todo mundo sabe que o sorriso é de suma importância para o seu sucesso no trabalho, na vida amorosa, para você ter uma vida fantástica. O sorriso é o cartão postal. A Ortozara montou aqui em Itu esta clínica excepcional com, olha, equipamentos de última geração e o mais importante, né? Sua equipe de colaboradores, profissionais de altíssimo nível, recepção fantástica, um atendimento especial. A Ortozara, como eu disse, fica no centro de Itu, fácil acesso para você da região, pode vir para cá, vai ser atendida com tanto amor e carinho para deixar você com um sorriso bonito. Ortozara, a sua clínica completa aqui na cidade de Itu.